história é essa que fizeram uma pegadinha contigo? Cara, me pegaram de surpresa. Uma menina reclamou do pai, entendeu? Que o pai dela estava muito doente, porque o que eu fiz com ele não deveria fazer. Onde é que já se viu? E uma plateia enorme. Ouvindo isso, gente, meus fãs. Porque todo mundo aplaude, todo mundo acha bem bacana. Ai, que legal, que bonzinho. Meu pai uma vez caiu na tua pegadinha. Seu pai? É, meu pai. E ele teve um mal do coração logo depois que caiu na pegadinha. E até hoje ele tem sequelas. Fiquei nervoso. Eu não esperava, pelo amor de Deus. Eu que faço as coisas direitinho, assim, mais direitinho. Ah, vai. Não, peraí, agora é eu que tô nervoso. Sabe por quê? Nunca, nunca na minha vida, há 35 anos eu faço isso, nunca houve uma reclamação de alguém. Peraí, fala já, agora eu tô nervoso. Tem coisas, viu? A gente é humano, né? Sou igual a todos, qualquer um. Tem duas bolinhas aqui, Ivo, ó. Ivo, você foi pego na câmera escondida!